Sim. Pronto, Miguel, explica aí o que é para fazer. Primeiro exercício. Temos que saltar a corda durante 2 minutos. Pronto, então temos 2 minutos a saltar a corda. É capaz de ser um bocadinho demais para vocês, entretanto eu se calhar mando parar. Certo? Quem não tem corda, faz de conta que está a saltar a corda. Imagina que tem uma corda. Vai. Vai, sim. Vai, levanta. Começou, começou. Ora, começa a saltar a corda. Vai, solta a corda. Está a contar, está a contar. Bora. Bora, bora, bora. Está a contar o tempo. Bom dia. Ah, olá, Joana. Já estamos na nossa aula. Estamos a saltar à corda. Bora, em casa toda a gente pode fazer. Vamos fazer só 1 minuto. Faltam 30 segundos. A minha pergunta é... Tal... Joana, estamos a saltar à corda. Temos de saltar à corda. Não há corda, não há corda. Está quase, está quase, está quase. Bora. Estou cansada. Está quase, 3 segundos, 3 segundos. O que é que você tem de vai, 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 vai. Ora, parou. Podem respirar um bocadinho. Boa! Professora, descansou. Espetacular, não dá para ver ninguém. Muito bem. Nós fizemos quanto tempo? Fizeram só 1 minuto. Eu tirei 1 minuto para não vos cansar muito hoje. Ai, não. Não, por favor, não. Diz lá qual é que é o exercício seguinte, faz favor aos colegas. Mas fala lá. Agora eu roda, roda os joelhos durante 30 segundos. Ouviram? Rodar os joelhos durante 30 segundos. Está tudo preparado? Mãos nos joelhos? Mãos no, pode ser na cintura? Mãos podem estar na cintura ou nos vossos joelhos, é como quiserem. Olhem ali o Miguel. Ok? Preparados? Segue. Roda os joelhos, roda os joelhos. 30 segundos. Boa, boa, boa. Bora. Bora lá, bora lá. Olha o Miguel fez assim. Boa, isso mesmo. Olha, não podem falar todos ao mesmo tempo. Vá. Falta 10 segundos. Quer entrar? Está quase, está quase. Quero. Parou. Está bom. Professora. Onde é que anda o meu Miguel? Ah, está ali. Já foi para aquele lado. Miguel, próximo. É. Roda a cintura. Rodar a cintura durante 30 segundos. Rodar a cintura durante 30 segundos, certo? Mãos na cintura. Não tem alto plano ali. Olha, vamos fazer uma coisa. 15 segundos vão rodar para um lado e ao fim dos 15 eu digo para trocar para o outro lado, certo? Pronto. E segue. Começa, roda. Professora, posso contar? Agora estou a marcar, não é preciso te preocupares com isso, Miguel. Bora. Não sei qual é o exercício. Qual é o exercício? Roda para o outro lado, é rodar a cintura. Ignora. Outro lado, para o outro lado. Qual é o exercício? Rodar a cintura. Boa, Eric, isso mesmo. Parou. Como é que eu não consigo ver para o outro lado? Me ajuda. Está bem, dizendo, eu vou dizendo qual é que é o exercício. Vocês têm que estar calados para ouvir. Miguel, diz. Qual é o exercício? Espera, agora é circunda os braços. Ou seja, mudar os braços. Vamos fazer 15 segundos para a frente e depois 15 segundos para trás, ok? E segue, para a frente. Para a frente, para a frente, para a frente. Boa, boa, boa. Isso mesmo, espetáculo. Boa. Troca para trás, para trás, para trás. Para trás. Não, não gosto de falar com o grupo, é mais fácil.
Tá bom? Só falta um exercício do pé-pimenta, Miguel. Rodar o tronco, assim. Exatamente. Nós já fizemos na aula. Espera aí, Miguel, não te estamos a ver. Agora sim. Exatamente. É tocar com a mão no pé contrário cá embaixo, como nós costumamos fazer na aula. Ok? Tocar no pé contrário com as pernas afastadas lá embaixo. À direita e à esquerda. Ana, podes fazer aí, que é para nós vermos. Ana. É muito fácil, eu fazer assim. Não te estava a ver. Ok, sem dobrar as pernas. Parados? 30 segundos, segue. Lá embaixo, bora. Boa, Vitória, é isso mesmo, Vitória. Boa. Isso, Carolina, é isso mesmo. Boa, boa, bora. Estou no pé contrário. Estão bem. A tocar no pé contrário, isso mesmo, pernas afastadas. Não falem ao mesmo tempo que fica muito confuso. Mais alguém tem o plano disponível? Eu tenho um computador que está a ver uma liga. Alguém tem o papel? Carolina, circuito. Agora vamos dar aqui a vez à Carolina, que é para todos poderem participar. Carolina, agora segues tu com o circuito. O que é que temos que fazer a seguir? Bola e chinelo. Faz lá aí um ou dois só para eles verem. Exatamente, podes parar. Portanto, um minuto a fazer este exercício que a Carolina fez. São bola e chinelos. Preparados? Bola e chinelos. Parou. E segue. Bora. Temos um minuto. Devagarinho. Bora. Aí sim. Boa. Isso mesmo. Boa. 20 segundos. Passaram 20. Se alguém se sentir muito cansado, para um bocadinho e depois chega outra vez. Toca as mãos lá em cima, sem aldrabar. Também estou a fazer. Boa, estou a ver. É a irmã do Guilherme. Estou aqui. Faltam 15, faltam 15 segundos. 15 segundos. Boa. Bora, Miguel! É, eu cansei! Boa! Temos 30 segundos de descanso. Se for preciso, eu dou mais um bocadinho. Então, estão cansados já? Não! Isso é que é preciso. Então, agora, Carolina, próximo. Agachamento. Faz lá dois, faz favor. Posso fazer? Gosto-me. Isso mesmo, o nosso rabiosco tem que ir um bocadinho mais abaixo até ao nível dos joelhos. Ok? São 60 segundos, corresponde a um minuto, como é óbvio. Preparados? Braços à frente, pernas ligeiramente afastadas e vai seguir. Segue, bora. Bora, Joana. É? Boa, isso mesmo. A Sara aparece e desaparece. Estou ali, olha. Guilherme, tens aí uma grande companheira. Sai! Bora, Érica! Os meus joelhos não param de estalar, doutora. Ora, é normal, não te preocupes com isso. Está tudo bem. Boa, filha. Ora, 15 segundos.
Eu faço mais. Falta 5. Não, você mata-nos. Ora, descansar. Podem descansar. Alguém precisa de água já? Não. Boa. Eu só vou lá buscar, professora. Está bem. Estou a brincar. Ora, o próximo é um bocadinho mais difícil. Quem não conseguir fazer com as pernas esticadas, pode colocar os joelhos no chão, ok? Carolina, estás preparada para mostrar o próximo, se faz favor? Espera aí, professora, espera aí. Eu preciso ver como é que é. Calma, calma. Temos tempo. Eu estou a aumentar o tempo de descanso. Carolina, podes tentar com os joelhos no chão. Estou com bateria. Faz como conseguires, não te preocupes. Exatamente. E pois é, sentir os braços. Ai, céus. O rabiosco tem que ir para baixo também, não se esqueçam. Estão preparados? É, não sei fazer coisa. Não faz mal, fazem como conseguem, não há problema. Não, tirem isto aqui. Não, tiram isto. Como que eu não percebi? Como? Quem é que está a falar? É a Joana? É. Arranca para o lado. Joana, são flexões de braços, normais como nós costumamos fazer. Podes fazer com os joelhos no chão se quiseres. Está bem? Eu não estou a ler. Parou? Quem segue? Bora, está a contar. Ok. Quem não conseguir pode ficar só com os braços esticados, sem refletir. Estou a ver? Estou, sim, senhora. Se não conseguirem, podem ficar só com os braços esticados, como costumamos fazer na aula. Ai, mas é para ter o... Calma. Não, é para fazer flexões normais? É. Boa, Vitória. É, mulher. Vai, Erika. Se quiser. Faltam 20 segundos. É para ter os joelhos no chão. Se quiserem. Se não conseguir. Bora, bora, bora. Passa, passa. Podem parar. Acho isto normal. E a seguir, Carolina, o que é que vem a seguir a esta? Olha, não é preciso virem cá acima, ok? Fazem só a levantar aqui a parte de cima do tronco, não é preciso virem até cá acima. Faz lá dois, Carolina, que está lá. Ok. Exatamente, podes parar. Perceberam? Não é preciso virem com o tronco até aos joelhos. Basta levantar cá, aqui esta parte, em baixo. É obrigatório irmos correr lá para fora. Isso é obrigatório. Não, como fazíamos lá na escola. Isto é obrigatório fazermos lá na rua, como dizia, no computador. No coisa... Não, estás bem, deixa de estar, estás bem. Preparados? Sim. Já perdi o meu tempo. Então, segue, bora. Um minuto, está a contar. Gonçalo, não é preciso vir cá acima. É para fazer o quê? Para fazer o quê? Não quiser, não é preciso virem cá acima. Olha aí, Carolina. Estou um bocado desconfortável. Ah, ok. Estou a fazer bem. Quem é que está a perguntar? Eu, o Miguel. Ai, olhar para ti. Sim, podem ficar acima ou não, mas não era necessário. Gonçalo, estou-te a ver parado. Está quase. Está quase, não para. Já parei?
Ora, descansa. Boa. Não fui para tudo. Não fui para todos. Carolina, já estás a ler o próximo? Já. Já percebeste o que é? Está. O próximo é a prancha, vejam lá quem está numa superfície mais dura para não se magoar no, nos braços. A prancha com os braços fletidos no chão. É prancha, com os braços fletidos no chão. Barriga para baixo. Ah, Sora! Coloca-te lá na posição para eles verem. Sora! Só estão a mandar mensagens para o grupo da turma. É o Diogo, o Diogo não consegue. Diogo, o Diogo não consegue ouvir. Sim, mas agora não podemos estar preocupados com isso. Carolina, fazer o quê? Prancha com os braços fletidos no chão. Parou? Isso é. Vai ter bala, vai embora. Bora, bora. Vai ter bala, vai embora. Ai. Estou em tempo de aula, vai. Bora, aguenta. Levanta os olhos, vocês preguiçosos. Tem que estar direitinhos. Solta os joelhos. A mãe também devia te estar a fazer. Joaninha, porquê é que estás parada? Porque eu não percebi o que é que eu vou fazer. Eu não gostavas a fazer, rapariga, estavas bem. Ah, é? É. Ah, ok. Continua. Isso mesmo. Faltam 15 segundos. 15 segundos. Assim, professora. Fica assim. Ora, parou, descansou. Finalmente. Só nos falta um exercício aqui. Está tudo bem com vocês? Sim. Sim? Sim. Então, agora, Carolina, onde estás? Agora fugiste para ali. Faz lá o próximo, se faz favor. Já te vi. Professora. Exatamente, é puxar o joelho ao peito, que estamos na posição de prancha, com os braços esticados, é puxar alternadamente um joelho ao peito. Correto? Também já fizemos na aula. Ok? Colocam-se na posição de prancha, com os braços esticados. Já dá? Só vejo a Vitória. Ah, e a Carolina. E a Luna. Não, estou a dizer só os vejo a eles na posição. Preparados? Está a contar. Um minuto. Está a contar. Puxa o joelho. Alternado. Direito, esquerdo. Direito, esquerdo. Não percebi. Direito, esquerdo. Direito, esquerdo. Agora, Miguel. Boa. Isso mesmo. Eu não percebi. Olhem a Vitória. Posição de prancha, puxar alternadamente o joelho esquerdo e o direito ao peito. Eu vou morrer. Ninguém vai morrer. Estão ótimo. Eu quero saltar. Não é preciso saltar. A professora, eu tenho aqui uma pequena dúvida. Não era preciso. Por a saltar. Eu sei, ela não era preciso, Luna. Era puxar o joelho alternado, direito e esquerdo. Assim. Assim, olha a Joana, o Miguel também está bem. O está bom, parou. Não vai entender. Olha, ouça o que eu vou dizer agora. Agora é assim: é suposto repetirmos esta sequência toda mais duas vezes, certo? Eu vou desligar esta chamada e vou-vos dar tempo para fazer mais duas vezes. Quando o tempo da nossa aula terminar, eu vou fazer nova chamada para ver como é que as coisas correram. Já é suposto vocês terem feito mais as duas vezes e tomado banho. Olá, professora. Olá, professora. Mas é para tomarmos banho a seguir da aula ou é só para você desligar a chamada? Eu achava que faziam mais as duas vezes e depois tomam o banho e estão com vocês. Então tomam depois quando entenderem. Certo? É obrigatório tomar banho. Se calhar convinha, não é? Pois.
Ok? Posso desligar agora a chamada? Não, professora, eu tenho uma dúvida. Eu também tenho uma dúvida. Diz. A Lídia pediu primeiro. A Lídia pediu professora, diz. Nós vamos ter mais aulas assim, por exemplo, em videoconferência. Nós vamos ter aulas. Nós hoje vamos ter uma reunião com os professores todos para fazermos aqui alguns acertos e eu depois falo com vocês mais tarde, está bem? Professora, só uma dúvida. Professora, quando tivermos a oficina do OC, vamos estar todos a falar com o professor? Pois já falamos sobre isso, Érica. Se nós estamos muito tempo parados agora na aula de educação física, Miguel. Professora, você disse que agora é para fazer mais duas vezes, mas é aqui na chamada.